que é inconstitucional qualquer norma que faça intervenção na economia, ignorando meios mais brancos para se alcançar os objetivos. Os efeitos da retórica montada para colocar um projeto destacado têm um efeito contrário. Eita porra! Mas ela nem conseguiu latir. Tão pequena, não tem voz. O texto segue agora para o plenário da Câmara. Se os deputados também votarem contra o texto, a medida provisória será ativada. Se ele não for votado,